Tem outra voz já. Nós todos os tiveres. Tudo tiver. Dei uma carta Diego vai ser o primeiro. Diego. Ok. Está aqui, está. Diego Rodrigues. Tem mais grande também.
Bem nas suas férias e que praticasse acima de tudo modos de vida saudável. A vida é muito curta, a vida é muito valiosa e temos que vivê-la o melhor possível. Para os nossos jovens alunos, seja o maior sucesso, alguns acabaram hoje, nesse ano. A partir de hoje vai haver exames para as primeiras e a segundo, e a todos desejo o maior sucesso, não só aos alunos, mas também aos professores, que também terão um papel fundamental na vossa preparação. Bem-agem para essa iniciativa, temos parabéns todos, é uma forma, mais uma forma de chamar a atenção para a prática de hábitos saudáveis que nós temos que implementar dia a dia. Muito obrigado a todos, parabéns, obrigado. Ok, durante a tarde 2 nós vamos sensivelmente até às 18 horas ouvir um conjunto de bandas com atuações curtas, mas que sejam demonstrativas daquilo que os jovens vão fazer pela nossa vida. E vamos começar com os Maria, o Seven Away, Monday, Legião Norte, Feliz e finalmente Broken Down. Não quero ser tipo. No céu de Lisboa, no desenho que fizesse, nesse céu onde o olhar é uma asa que não voa, mulher fica em mar, que perfeito coração. Estás sempre comigo.
reflections into one. It's like you're my mirror staring back at me, yeah. Boa tarde, e tenho um recadinho dos Maria, que o que eles fizeram ali há pouco não foi um concerto, foi só um ensaiozinho. Não tiveram muito tempo, por isso foram-se embora. E era só para dizer isso que eles mandaram. Chama-se Lado a Lado. Espero que gostem, pessoal. Lavar a tatuagem antes 3 vezes, é lavar e aplicar o creme. Isto vocês têm que fazer com muito cuidado para não haver infecções na tatuagem, porque o nosso trabalho está feito, mas quando vocês vão para casa nós não sabemos o que é que fazem, então têm que ter muito cuidado em lavar a tatuagem com água, sabão do corpo, gel de duche ou o que for, desde que seja do corpo, e aplicar o creme. Geralmente nós usamos o Bepantene Plus. Nós também na loja temos um creme mesmo para o efeito, e tem que aplicar 3 vezes ao dia, isto durante 2 semanas. Tatuagens maiores geralmente cicatrizam mais um bocadinho, por isso tem que aplicar até estar completamente cicatrizada, mas isso depois na nossa loja nós temos sempre um acompanhamento, podem ligar a qualquer hora, mesmo depois da meia-noite, porque estamos a dormir, e liguem e tirem as dúvidas que vão surgindo, mas é muito simples tratar uma tatuagem. É igual como tratar uma ferida que se faz na escola, jogar a bola ou o que for, mas é muito simples, nem há muitos problemas. Eu já tatuo há 13 anos e nunca tive um problema de infecção, por isso toda a gente trata bem das tatuagens. Ok. Mais questões? Muito bem, querem passar à papa? Que é para depois ouvir também ao Carlos e ao Ivan. E vamos passar agora em representação do chefe Otávio. Estou a dizer bem, penso. Ficou prometido cantar. Não, só no fim. Eu sou um aldrabão. O chefe Marco Ferreira com uma demonstração de cozinha. Muito obrigado, formador e consultor. Como? Não disse nada. Pronto, é o seguinte, o que é que vocês acham que é a cozinha? E mais? Alguém tem alguma coisa a dizer? Não. Pronto. Por exemplo, hoje em dia vejo que é bastante preciso de formação. Eu vou ser franco. A área que eu estou, eu tenho que tirar bastantes componentes, seja o evento que aparecer, seja presencial, seja pessoal, preciso fazer contas sem calculadora, num momento, na hora, para poder ter o meu conceito de trabalho organizado. Tenho que ter uma cultura muito grande. Nós pensámos antigamente que o cozinheiro era aquele que fazia o comer, simplesmente era o que estava na mesa para comer, mas hoje em dia não. É uma arte muito excessiva, nos leva muitas horas a trabalhar, a mínimo 12, 11, mas garanto, é tão gratificante ser cozinheiro, falo por mim, porque por este lado tenho um vício, que é a paixão pela cozinha. Adoro cozinhar, me sinto bem, aprendo todos os dias com qualquer pessoa, esteja interveniente da cozinha ou não, e eu sou muito feliz nisso. Conclusão, eu tenho um vício saudável. Um vício saudável que me leva praticamente a trabalhar de manhã à noite para chegar ao fim do dia e dizer que não, eu consegui a minha tarefa. Não há nada como mais não estarmos satisfeitos, realizados, nós chegarmos ao fim do dia
nós sentirmos que o nosso trabalho foi importante. Também alguém nos gratificou, chegou ao pé de nós e nos disse: olha, meu parabéns, você fez um trabalho excelente. Hoje em dia é raro ver isso. O que é que eu falo a vocês? Vocês são jovens, também já passei por isso. As pessoas que vocês tomaram é caminhos a que vocês gostam. Aproveitem a vida, não é mesmo? Mas sejam moderados nas coisas que passam. Tentem, nós fazemos e sentir gratificação através do jogo. Apesar de espiar 2, 3 hotéis, eu tenho muita coisa para aprender. Cada vez que sabemos, apresentar uma cadeira com vocês a estudar, eu estar a dizer, é o dobro do trabalho, é pesado. Por isso, façam para vocês, estudem, sigam a vossa área, que vocês acham que deve ser ideal para vós. Eu não consigo ficar em aeroespacial. Pronto. Isto é só uma situação, já está para fazer um pequeno. Quase com uma linha inglesa, muito rígida, muito reta, não há meias voltas. Por isso é complicado. O que vocês façam na vossa vida, verifiquem sempre no futuro o que vocês querem ser, se aplica a isso. Tá bem? Eu não quis interromper o nosso colega Nelson, mas na realidade é assim, é muito difícil. Nós fazemos julgamento das pessoas pela imagem, não o tipo de pessoa que está ali. Ninguém se apresenta? Vamos lá comigo, senão estão cá tá, vocês provam, quero levar um pratinho, vão levando tudo, vão comendo, tenham à vontade. Quero que vocês se sentam bem. Isto é a minha vida, esta é a realidade que eu vivo toda a vida. Podem perguntar. Isto é atum. É atum. É atum, é tipo um sushi de atum, com uma compota de cebola com granadinho. Vamos lá, vão entrando, vá. Eu não quero que vocês fiquem intimidados. Eu sou uma pessoa com vocês. Gosto disto, seja qualquer coisa que façam. Vocês têm que saber verificar. É fácil fazer sumo de laranja, mas também há maneiras de fazer sumo de laranja que torna super agradável. Imagina com o sumo de laranja um branco. Camarada Pedro, tem alguma coisa para dizer? Nossa juventude, o nosso futuro está cá presente. Olha, está de parabéns, gostei muito do seu discurso. É a sério, eu falo claro. Terei informação lá. Se da escola, ficam loucos tens mais resultados. A 9 já 9, 5 estrelas. Já cá somos formadores de alunos de Santa Ana. É assim. Não, eu prefiro fazer um serviço a lá lugar. Não só. E deitas daquele salmão fumado, corta o uns coitadinhos pequeninos. E por acaso costumo fazer o gajo fresco de história, depois pegar no salmão fumado, ficar aos quadrados e misturar, depois passar o queijo fresco na farinha mágica. Vocês querem fazer um pastel? Não sei, 200, 300 ou mais concertos de rock vistos e não me lembro nunca de ver isto com um chefe de cozinha aqui a preparar um banquete destes. É de facto uma experiência inédita para mim. E eu disse que tinha um prémio. E digo-vos uma coisa, na vossa idade se calhar até não ligava grande coisa, mas eu agora apreciei a ideia. Rock e comida. Bom, eu não sei se vocês sabem quem são o Pedro, quem é o Pedro Barreto, o Diogo, o Lee Jones e o André Sá. Boa tarde, Lucel. Alguém pode vir cá? So
para o último e vieste aqui para a frente. Ok. Eu vou pedir aqui um dos músicos, pode ser aqui, como é que te chamas? João Santos. Ó João, tu vais selecionar daqui desta lista, pode ser de qualquer uma das folhas, um número que tu queiras, que tu gostes. Queres que eu vire a página? Queres ainda outra página ou esta certo? Não, esta certo. Escolhe aí um número e diz o número e o nome. 2069, Patrícia Mendes. Já lá vem a Patrícia Mendes. Uau! Para a Patrícia. Patrícia, é ali a chegar. Desde já te digo, num deles está um Ferrari. Há um que tem uma fava e os outros três têm uma surpresa bonita que tu vais gostar. Tens que escolher um, abrir e dizer o que tem lá dentro. Nós gostamos de saber quais são as tuas prendas. Vamos ver. 4 refeições no Quase Pronto e Dolce Vita. Já não vais passar fome, parabéns. Liliana Vieira. Está aí a Liliana Vieira? Liliana Vieira? Ah! Liliana, o palco é teu. Anda cá, Liliana. Tu é que és a Liliana? Como é que sabes? Olha, tenho aqui 4 prémios, cada um de 4 envelopes, cada um destes envelopes tem um prémio. Digo-te já que são todos prémios fabulosos. Eu vou-te pedir que tires um envelope, que o abras, um só, atenção, e que digas o que ganhaste. Um voo de compras. O valor de? 20 euros. E aonde? Na papelaria Nova Esperança. Na papelaria Nova Esperança. Parabéns. Boa tarde, Liceu. Nós somos Broken Down. Time and you took my heart. You told me no man, I don't want you back.
Ah, bem visto. Ok, Adelino, ainda há aqui. Lembras-te do que é que aqui há? Ferrari, pá. Um Ferrari para mim. Não, não é para ti, é para oferecer aqui a um contemplado. O que eu te vou pedir é o seguinte, Adelino. Estás cansado? Eu sei, pá, vocês têm um grande som. Desde já vos digo, parabéns. Vou-te pedir que desta lista, em qualquer uma das páginas, que escolhas um número, que o digas. Aqui é o microfone e também o nome da pessoa correspondente. Patrícia Souza 2070. 2070, Patrícia Souza. Já se foi toda a gente embora. Ninguém quer! Vamos lá mais uma tentativa. Cristiana 2099. 2099, Cristiana. Olha, o Adelino, além de te dar excelente rock, vai dar um prémio à escolha. Olá, Cristiana. Olá. Gostaste dos concertos? Sim. O que é que tu gostaste mais? Do apresentador, obrigado. Ai, não sei, gostei de tudo. Pronto, gostaste de tudo, ok. Tira lá um desses envelopes. Pim pam pum, cada bola mata um. Come on, yep. Agora vais abrir e vais dizer a toda a gente que acanhaste. Vá, diz um Ferrari, diz, ganhei um Ferrari, ninguém está a ouvir, vá. Diz, Ferrari, ninguém está a ouvir. Tenho que dizer aqui. Um Ferrari! Ai, não é? Ai! Um cabaz de compras da Encelar. Um cabaz de compras da Encelar. Espera aí, Cristiana. Não te chega? Aqui está ele. Olha, é teu. Toma lá, parabéns. Tens mãos para isto? Isto é pesado. Muitas compras. É um cabaz de compras. Está bem? Vá, parabéns. E obrigado. Mais ou menos. Ainda temos mais 2 envelopes para distribuir. Portanto, temos que... Vá lá. O número 2158. Francisca. 2158. Francisca. Dona Francisca ganhou um prémio. Ferrari e Lamborghini. Um Ferrari, como é que é, Adelino? Ferrari ou um Lamborghini? Vá, escolha um Ferrari ou um Lamborghini. Ou um Lamborghini. São verdadeiros ou falsos? São verdadeiros ou falsos? Primeiro, Agora tem de abrir e dizer-nos o que é que ganhou. diga-me, boa sorte. O que é isto? O que é que vai fazer, Meu Deus. Dona Francisca? 4 viagens de teleférico. 4 viagens de teleférico para a Dona Francisca. E agora finalmente o 2156, José Duarte Espírito Santo. José Duarte Espírito Santo. José Duarte Espírito Santo. O professor Espírito Santo acabou de ganhar um prémio. Uma viagem em Lisboa, na Páscoa, para 2 pessoas e estadia no Ritz. Obrigado. E muita imaginação. Obrigado, Adelino. Obrigado. Está entregue o prémio ao professor Espírito Santo. Ele está a dizer que não quer, por isso. Não dás nada a mim. Ninguém quer o prémio. O Rolando é que veio substituir quem? A Petra que não pôde e que merece o prémio. Rolando, o prémio.
Olha, desde já agradeço a toda a gente e nós já ainda temos aqui um sorteio da Escola Irreverente, que vai fazer um sorteio. O primeiro prémio é 50% numa carta de condução, 50% de redução numa carta de condução, 50%, segundo prémio, 50% numa carta de mota e terceiro prémio, um capacete da Escola Irreverente. Vai escolher aqui um papelinho e nós vamos ler. Ora bem, a vencedora é Liliana Vieira. Uma carta é o terceiro. Este é o terceiro prémio, é um capacete, não é? Nós vamos já ligar a Liliana. Vamos ligar a Liliana Vieira. Tem 17 anos e já ganhou um capacete. Vou ligar. Se ela não atender. Sim. Encontra-se cá a Liliana. Liliana Vieira. Não. Demos um capacete para a Liliana Vieira. Será que se vai ouvir aqui no micro? Vamos tentar. Estou, Liliana. É a Liliana Vieira. É a Liliana Vieira. Estamos a falar com a Liliana Vieira. Liliana, é da Escola Secundária Jamenis. Você acabou de ganhar da Escola Irreverente um capacete. É o terceiro lugar. Tem que se dirigir o mais rápido possível aqui ao palco para receber o seu capacete. Uma oferta da Escola Irreverente, da Escola de Condução Irreverente. Pode cá vir agora? Pode vir agora aqui? Não, ainda vou embora. Diga-me. Já vou embora. E onde é que está, neste momento? Na casa. Então eu não sei, vai falar aqui com o Sr. Gil e ele vai lhe dizer como é que se pode proceder a esta entrega do seu prémio. Espera um momento. E pronto, um capacete já lá voa. Segundo prémio. Quem ganhou? Beatriz. A Beatriz Jardim. Jardim. A Beatriz Jardim. Encontra-se cá, Beatriz Jardim. Ganhou o segundo prémio. Uma redução de 50% numa carta de moto. Mas a Beatriz também não está cá, a Beatriz. Vamos ligar à Beatriz. Opa, já sei quem ganhou. Uau. Creio que é isso. Ficar no verde, sim. Beatriz não tem, vai ter que ser outro. Chegou à caixa de correio de... Oh, Beatriz! Einstein, cá acima. Gostas de andar de moto? Gosto. Está bem. Gostas mais de andar de moto ou de estudar filosofia? Está filosofia. Uau! Eu sabia. É a minha aluna, a Joana. Parabéns, Joana. Este prémio é teu. O prémio é só folha de papel. Já podes ir embora. Tchau, Joana. E falta o primeiro prémio. 50% de desconto na inscrição de ligeiros. Está muito jeito. Ei, isto foi que saiu agora? O nome é igual. Pois. Olá, eu acho que conheço esta menina também. É a Diana Marques. Diana, anda cá. Diana, isto é para conduzir bem. Não é para perigos na estrada, já há muitos.
Oh Diana, isto nem foi preciso telefonar-te. Olha lá o que tu ganhaste. 50% de desconto na inscrição de uma carta de ligeiros. Qual é a idade para se tirar a carta de ligeiros? 18 anos, não é? Ah, tu já tens para aí 22, não é? Pois. Está bem, parabéns. Ficaste feliz? Sim. E vais tirar a carta? Vou. Qual é o carro que tu vais comprar? Não sei. Não fazes ideia? Não vais comprar nenhum. Vais comprar um daqueles amarelos muito grandes e que tem muitos lugares. Dá para trazer a turma toda, não é? Sim. Está bem, Diana. Parabéns. Cá 2 beijinhos. Parabéns, é teu o prémio. Depois falas aqui com este senhor Gil, e ele dá-te as indicações. Da minha parte, resta-me agradecer e aos alunos que aqui estão, principalmente, desejar umas boas férias, se for o caso, se não, estudem bem para os exames. E espero que... Agradeço também à professora Maria José, que foi quem me meteu ontem à noite nesta embrulhada, e eu vim aqui um bocado sem saber para o que vinha, por isso gostei da experiência. Olha, massa integral para mim, muito bem, bolachinhas.